Novidade pra você, minerador da Friends Pool, que tá minerando Dero lá com eles. Eles acabaram de lançar um sistema de jackpot, que vai ser uma loteria, que vai ter oportunidade pra gente poder participar e ganhar aí uma premiação de todo o montante de Dero acumulado em uma semana. Então vamos mostrar como que são as regras pra você participar dessa loteria. É bem parecida com a da Crazy Pool, naquela época que juntava 0.1 Ethereum, depois sorteava, via um algoritmo de todas as carteiras que estavam minerando lá. Porém, a da Crazy Pool tirava dos ganhos da pool diretamente uma parte, se não me engano era 1%, para criar esse jackpot. Na Friends Pool, você vai comprar um ticket para participar e essa compra desse ticket é o que vai preencher esse pote do sorteio. Então, para você que não quer participar dessa loteria, não vai ter seus ganhos afetados, até porque a pool não vai estar com nenhuma fee em cima disso e não vai tirar das pessoas que não querem participar. Então, vamos lá para as regras. Cada ticket dessa loteria vai custar 0.25% de cada share submetido. Ou seja, vai ser um outro minerador com 0.25% de todo o hash rate da galera que vai estar participando, que vai ser juntado num pote e a cada 7 dias vai ser sorteado uma carteira que está participando. E para participar, basta colocar o traço lottery dessa maneira aqui, que tá até no Hivest, que eu pedi pro Jaime colocar. Você copia isso tudo e coloca no seu flagsheet, que eu já vou mostrar para vocês que você já vai estar participando automaticamente. Então precisa apenas deixar isso no seu flagsheet para participar. Todos os mineradores podem participar, não tem um hash rate nem mínimo e nem máximo para poder participar. E quantos mais tickets, ou seja, quanto maior seu hash rate, maior a porcentagem de você ser o ganhador dessa loteria. Vai ser realizado aí um exit random, ou seja, um algoritmo meio que randômico, para ser escolhido a carteira da premiação. A loteria dura 7 mini rounds, então são 7 dias de mineração, junta-se o pote e sorteia para a carteira, e o ganhador vai estar no Hall of Fame, que vai ser justamente essa parte aqui. O saldo do jackpot só vai ser atualizado a cada dia, porque conforme a gente também recebe um pagamento por dia, essa carteira, essa segunda carteira que vai ter aqui na pool do jackpot, também vai receber seus pagamentos, né, que é o 0.25% dos shares submetidos da galera. Então, a cada dia vai ser atualizado o valor do jackpot. E aqui já está mostrando a duração atual da loteria, então daqui a 6 dias, 16 horas, vai ser feito a premiação. Eu tenho aqui a loteria já do servidor dos Estados Unidos, que já está em funcionamento. Se eu não me engano, foi umas duas semanas antes, duas ou três semanas antes, que o Jaime já colocou para testar com os americanos, porque a Friends Pool agora não é só brasileira, é americana e alemã, para atender tanto o europeuzinho quanto o americanozinho que tá minerando Dero aqui via CPU Mine. Então já tem aqui o Hall of Fame da sua premiação. Então praticamente foi só um ganhador, né, uma carteira, porque apenas o Jaime estava testando lá. Então se tem só um cara que tá participando, na verdade nem funciona o jackpot, porque ele tá tirando 0,25% da mineração dele e tá retornando tudo para ele, né? Teria algum sentido se tivesse dois ou três mais, só que não foram avisados, né, os americanos não foram avisados que estaria funcionando esse sistema. Mas com base nesse vídeo aí, a gente vai começar a divulgar para o resto do mundo. E para configurar no flagsheet do seu HiveOS, é só você colocar aqui o traço lottery depois do worker name. Bem simples. Ah, mas eu gosto de usar a minha carteira e o meu nome, no nome da rig, não tem importância. Você vai colocar lá o Dero, não sei o que, um monte de número lá, ponto minha rig, aí traço lottery, vai ficar dessa maneira. E a mesma coisa se você minera pelo Windows também. Depois do nome do seu work, você coloca o traço lottery. E agora vamos esperar os 7 dias para participar. Já tem 3 pessoas participando aqui na loteria de hoje. Então você pode concluir a sua configuração do seu worker name. Você vai verificar que a sua carteira vai estar aqui nas participações com os tickets comprados. Beleza? É só um número para identificar qual que é a porcentagem de ajuda que você está tendo, né? A porcentagem da participação da loteria. Mas o sistema vai ser totalmente
totalmente randômico conforme a porcentagem. Então, quanto mais tickets você comprar, entre aspas, ou seja, depende do seu hash power, mais chances que você vai ter de ganhar. E só reforçando mais uma vez, se você não participar, não vai haver nenhuma perda de ganhos da sua mineração, porque não se tira da pool, não vai tirar dos ganhos da pool para encher o pote dessa loteria. Vai ser de quem quer participar, vai retirar 0,25% da sua participação e enviar para esse pote invisível aí, imaginário, para depois sortear entre quem está participando. Beleza? Vou ficando por aqui. Se você gostou dessa novidade, já comenta aí, deixa o like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo.